Fala galera, beleza? Começando mais um vídeo aqui pra vocês. E hoje, filmar uma saveiro. Falar pra você, faz tempo que eu queria filmar essa saveiro. E o menino tava acidentado, não tava dando pra gravar. E agora ele tá zero. Vamos gravar a saveirinha top, top, top. Se você não é inscrito no canal, você já se inscreve, já deixa aquele like que vai valer a pena, hein? Conteúdo ali pesado, pesado, pesado. Falou! E hoje vamos gravar essa linda saveiro G3. Liga uma Super Surf. Mano, olha que saveiro da hora. Saveiro daquele garotão ali. Ô, oh, baixa o carro aí pra gente. Vem cá. Pra gente filmar ela. É fixa. Ô, oh, louco, não é ar, mano? Cama, fixa. Ô, oh, louco, pensei que era ar. É nada. Olha aí, esses moleques, mano. Olha aqui, na fixa, mano. Você acha que esses moleques é doido? Olha isso aqui. Primeiro. Primeiro carro baixo. Olha só, primeiro e os moleques é o jeito que já anda. Mano, você é louco. Eu tinha uma G3 na ar. Mano, baixo era isso daí. Olha o jeito que os moleques estão andando na fixa. Você é louco, esses moleques tem juízo, não. Mas fala aí, como que é? Faz tempo que você queria ter uma saveiro, sempre foi o sonho. Saveiro é sempre o sonho de criança, né? Ah, não sempre. Não tem como. Aí você acompanha os vídeos no YouTube do pessoal, aí vai criando aquela história na cabeça, de infância, vai nos encontra, aí é sonho. Ah, isso. Saveiro é top, né, mano? Saveiro não, não tem o que falar, né? Olha isso aí. É minha segunda saveiro até hoje. A segunda? Aí eu vendi, que o meu sonho era montar ela desse jeito. Super Surf, desse jeito, fase 2. Desse jeitinho. O que eu ia gastar na outra, eu consegui comprar essa. Ah, não. Já compra já tudo já é, pronto já, né? Eu vi um anúncio lá no Facebook. Lá no pessoal vendendo lá no Facebook, a garagem lá perto da minha casa lá. Aí eu fui atrás. Já fiquei louco atrás da saveiro. Aí conversei com o povo, aí até que nós fez negócio e eu peguei. Olha o Camaro ali passando também. Você é louco. Mas aqui que você fez aqui de trampo aqui? Precisou cortar alguma coisa ou eu não? Peguei ela já montada. Já pegou já montada? Montada, desse jeito. Eu tava um pouquinho mais alta, eu fiz a suspensão de novo. Aí eu baixei mais um pouquinho. Aí você pegou na fixa também? É. Aí ela tem chapeada, o assoalho inteiro, levantado o motor e câmbio. Cortado longarina, que tem que fazer. Ah, é os trampinhos básicos mesmo de fazer. E um pouco de rebatido para as caixas, né? É. A bandeja, essas coisas você não. Ainda não. Ainda não. É tá usando. Sonho pra andar naquele conforto. Ah, não, aquelas bandejas lá, falar pra você, salva demais. É. Na minha G3 lá eu cheguei a colocar também, nossa, o conforto muda aí completamente. E o agregado na estrutura, né? Pra ficar melhor. Colocar as bandejas, aí fica top. Atrás não precisou fazer nada aqui na parte. Tem a ponta de eixo simples. Só ponta de eixo e caixa ali, não precisou fazer nada. Não tem nada, filho. Interior você não mencionou nada também, tá tudo originalzinho. O interior tá original ainda, eu quero mexer, colocar uns bancos diferentes aí, colocar uma interna diferente. Aí ela já é o painel, já aquele painel da hora, que é branco, né, com a luz azul. É. É igualzinho a minha era desse jeito também. Nossa, aí esse eu painel, já peguei ela desse jeito, tem uns detalhes pra fazer, né? Mas com o tempo a gente vai fazer. Ah não, mas isso aí é com calma. Não adianta você também querer fazer tudo de uma vez que você enjoa do carro. É. Vai fazendo aos pouquinho. Tá usando aqui a tala 6? É a Touareg, tala 6, tala 18. 1.6535? É 1.6540. 40? É. Caralho. 1.6540. Nossa. O primeiro carro tá bom. Ah, você é louco, que saveirinha top. Carro baixo. Oh, e a altura que já tá. Então, e falar pra você, na hora que você erguer esse agregado na estrutura e pôr as bandejas. E essa frente aqui você vai ver, vai descer mais, porque você vai andar, não vai ficar pegando. E você vai querer baixar mais. Eu quero baixar um pouquinho mais a traseira, porque ela tá. Eu mandei fazer, ficou um pouco mais baixa a frente. Entendeu? Mas isso aí é problema. É porque agora na hora que você descer a frente um pouquinho, aí você já desce a traseira, ela já vai ficar já. Nossa, vai ficar top demais. E aqui atrás você tem som. Ah, tem um pouquinho de som, pouca coisa, só pra fazer um barulho, né? Ah, mas já faz um barulhinho. Tem som jogando, né? Saveiro sem som, essa saveiro de frete. É, então. Olha ali. Pouquinha coisa. Ah, mas já dá pra. Ah não, já dá pra fazer um som, um barulhinho legal já. E aqui, galera. Ah, já dá pra. Já dá pra fazer um barulhinho. Gambiarra da travessa. Nossa, essas travessas.
consegui arrumar outra e vou colocar. Essas travessas é triste, né? Nossa! Ainda mais com o carro que tá no sol lá, aí ó, enche de água, tá bom. E pesa, né? Aí já... Volta. Não, mas isso é... Mas a loninha fechada também, anda sempre com a loninha fechada também, né? É difícil colocar, deixar o som aberto aí. Né? Não, mas... Não, mas tá da hora demais. E você comprou ela aqui mesmo, né? Você falou, né? Aqui em Rio Preto mesmo, né? Rio Preto. Já vai fazer acho que uns 7 meses que eu tô com ela. Nossa, é da hora. Mais, não sei. Ela tá perto de um ano. Olha aí. Olha aí, um ano. E ela é da hora que ela é fase 2, com os borrachão aqui, já que os borrachão mais largos, já que tá bem mais da hora já também a fase 2. Não, mas é da hora demais, mano. De hora demais. Não, e eu jurava que ela era na ar. Eu jurava que era na área. Olha ali quem tá passando ali, ó. Aí, ó, você vai gravar e aparece o ex-carro, vai passando bem na hora. Aí, como que eu não choro? Não, fala pra mim, eu tô gravando o carro, aí o bonito passa com o carro que era meu. Legal, bem no meio do vídeo. Mas tá bom, vamos continuar aqui. Mano, essa Saveiro, igual eu falei, eu jurava que era a área. Eu vi ela nos encontros, junto com o João lá com a Paraty. Falei, mano, essa Saveiro é ar, é ar. Aí você vai e fala que é fixa o bagulho, mano. Futuramente, né, quem sabe montar um projeto ar. Na ar. Ar é vida, né? Ar é vida, o pessoal fala aí, né? Ah, não, mas é da hora, mano, é da hora. Não. A comodidade, né, a comodidade da ar e tal. Tem uns projetos mais pra frente, igual, quero ver se eu troco de roda. Que é difícil achar saber com essas rodas aí. É mesmo, é mesmo. Quase ninguém tem. Não, mas casou, ficou da hora esse projeto, assim, a roda combinou certinho. Mas ficou muito aí louco, eu mano. Eu coloquei aquele adesivinho lá, do Sportline, do Polo, sim. Dos novos. Não, é um detalhezinho pra mudar, sim, né? Sim, é, não, tem que ir diferenciando, né? O farol, o farol você fez ou você já pegou assim não, já? Eu peguei assim, aí tá com um detalhe lá, ó, de fazer máscara negra, né? Sim. Aí eu vou fazer mais pra frente, mas eu peguei desse jeito já. E da hora que é o farol foco duplo. É, nossa, o mais lindo que tem. Esse farol foco duplo é lindo demais. É eu muito já vi uma Saveiro, tem um amigo meu que tem aquele foco duplo prata, sabe? Sei. Fica lindo também. Sei. É, que aí já. É o bom que na hora que você for mexer, você querer. Não, eu quero mudar um pouco, aí você já. Aí já. Você já faz. Escolhe e faz. É, já pega e já faz. Igual da minha lá, na hora que quando eu troquei a minha, ela era foco simples, eu coloquei o foco duplo. Uhum. Comprei na internet ele prata. A minha antiga Saveiro era foco simples, era fase 1. Você já até gravou pro canal. É uma Saveiro Summer, tá com os adesivos da sim. Summer. Aí. Aquela eu montei, mas aí apareceu esse projeto. Ah, não. Essa daqui tá da hora. E outra, muda completamente na hora que você vai pegar e pôr o farol duplo, parece que transforma a frente do carro. Transforma tá completamente. Claro. Ah. E aquele. O friso, né? Que o pessoal fala. Sim, eu não. Acho muito mais bonito esse aí. Não, mas é, ó, você olha a frente do carro. Borrachão, né, isso, é, você olha a frente do carro, ó. É outra frente, ó. É muito louco. E o duro de G3 é esse aqui, né? Ó, para-choque. Ah, os famosos. Fica, ó, pertinho do chão. Aqui ficava soltando toda hora, até que tá desalinhado, ó. Eu tirei o para-choque pra mexer nas luzes, ó, ele até riscou. Não tem como, aí mano. Aí teve que fazer as gambiarras pra ficar preso. Não. A dianteira, é assim. Dianteira de G3, bola, é G4, baixo, sofre, mano, essa dianteira sofre. Você quer igual o meu lá, o Bora, igual o meu, a altura que ele tá alto. Você vê o para-choque, ele tá perto do chão, mano. Você sofre, para-choque dianteira é... Não tem como, não tem. Aí tem que fazer, não... As adaptações, prende ali, enforca a gata e vai segurando. Tá com uns parafusinhos lá por dentro. Ah, não tem como, mano. Tem que fazer isso aí mesmo, porque senão, eu mesmo já não gosto de ficar andando com o bagulho tudo solto, caindo. Não. Então, melhor você prende ali assim. Vou dizer que tem um monte de enforca gata, um monte de parafuso, mas pelo menos fica. Por dentro também. Ah, por dentro não dá nada. Motor, essas coisas, você ergueu no talo. Não, ainda não, falta um pouco ainda. Foda. Aí falta erguer o motor e o câmbio mais um pouquinho. Mas já tá erguido. Ah, mas tá já do. Que tá, já tá ficar bom, não precisa. Senão também tem que fazer aquele escapô aqui em cima. Isso, que aí já é um projeto muito extremo já, né? Eu não gosto. Não, mas. Motorzinho 1.6. Ela é 1.6 AP, né? É. Então, sei. Não, mas bacana, mano. O carrinho. Pô, e Saveiro é top, mano. Saveiro. Alturinha top, som. Tem mais nada que fazer o carrinho. É do sonho, né? Ah, só faltou jogar a motinha aí em cima.
Ainda não fiz isso, mas eu espero fazer. É só jogar motinha ali em cima, rolezinho com som. Já era. Já... Da hora demais, mano. Parabéns pelo projeto. Da hora mesmo. Mas é isso daí. Mas é isso aí, galera. Mano, valeu pela oportunidade. É nóis, valeu pela satisfação gravar. Demorou pra nós gravar, porque nós já queria gravar, e aí você machucou. Aí ficou um tempo sem. Com um tempo de molha, né? Falou, na hora que você voltar, já a primeira semana, né, já vai gravar ela. E deu certo. É isso daí. É isso aí, mais um aí. E hoje, saveirinha top, top, top. Mas é isso aí, galera. E bora lembrar, se você não participou da nossa primeira ação, vou deixar o link aqui, valendo uma suspensão ar ou R$3.000 no Pix. Você já clica lá, já reserva seus números, bora garantir. Mas é isso aí, galera. Se você não é inscrito no canal, você já se inscreve, já deixa aquele like e até o próximo vídeo. Tchau! Tamo botando a favela no topo. Fiquei de frente com a fome e o sufoco. Perdi amigos no corre por pouco. Marca de bala e muro sem reboco. Só tamo pagando a vista. Jogando as naves na pista. Cara que chama revista. Ela chega a molhar que até pisca. Ai, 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 ai. Pulando conquista. Comprando casa na praia. Contando nota na areia. Lavando minha alma no mar que é pra descarregar toda a inveja alheia. Meu lugar onde eu nasci.